Seu Domingos Pereira da Silva, seu Domingos, o que que representa para o senhor esse título hoje de terra? O senhor já morava lá há quanto tempo já? Tem há 10 anos que a gente pelejando com aquela terra ali. Muitas vezes a pessoa não acreditava, né? Não, o pessoal falava demais, mas o cara ter fé em Deus, não tem a coisa melhor do mundo. Hoje, né, não, eu acredito que seja bom para mim, para todos que estão lá. Para toda a comunidade. Não. Agora é a segurança, né? Segurança. É verdade. Tem documento, né? Não tem mais negócio de invasão. Tem não. Agora vocês são donos, realmente, então, né? Isso, tem o título, né? É verdade. É um momento de realização de sonho também, né? De sonho era ter esse documento aqui. Olha aí. Maravilha. Obrigado.